Você tá bem? Ah, já tive melhor. Achei um material. Por acaso era seu? Tinha uns desenhos técnicos da Paula. Nós não temos tempo. A Sentinel pegou os nossos suprimentos. Não vamos sobreviver sem eles. Por favor, ajuda a recuperar os suprimentos e trazer para o nosso ponto de encontro. Claro. Mas eu vou ficar com esses documentos.
bateria da madeira que é suficiente para explodir a ilha inteira.
dar suporte. Melhor evitar surpresas. Eu vou acabar dormindo. Vou acabar dormindo se vai acontecer alguma coisa aqui. Thank you.
Vamos acabar com isso! Volta atingido!